Fala pessoal, eu sou o corretor Eros Henrique e hoje eu vou fazer uma apresentação diferente para vocês. Estamos com um imóvel exclusivo no mercado imobiliário aqui de Guaratuba, no litoral do Paraná. Se trata de 4 lotes, como vocês podem ver, são 4 lotes de esquina que se situa na região do Balneário Eliana. E o melhor de tudo desses lotes é que eles estão a menos de 120 metros de distância do mar. Esses lotes, eles fazem frente para 2 ruas, sendo a rua Carlos Gonçalves Mafra, que era chamado antigamente Rua Pato Branco, e a rua João Batista de Miranda. Ali na frente, vocês podem notar que é o material de construção praiana. E logo a 1,5 quadra para frente, vocês vão ter acesso ao Hotel Espaço. Portanto, é uma localização muito boa, extremamente urbanizada e a maioria dos investidores estão construindo novos empreendimentos nessa localização, principalmente no bairro Balneário Eliana. Porque a demanda de procura e compra nessa área, principalmente mais próxima do mar, é muito grande aqui no litoral do Paraná. E o que você pode fazer nesses lotes? Eles atualmente não estão unificados, são 4 lotes, porém a área inteira está sendo vendida. E essa área inteira mede 1.416 metros quadrados. Portanto, você pode construir aí. Se você fizer a unificação, você terá a possibilidade de construir um edifício de 5 pavimentos. Ou eu sugiro que, de repente, estudem a viabilidade para um condomínio de pelo menos 10 ou 8 sobrados. Ou você pode aproveitar aí a individualidade de cada terreno para construir 2 casas ou 2 sobrados em cada lote. Isso vai ficar ao critério do investidor, mas essa é uma área única disponível no mercado aqui em Guaratuba, no litoral do Paraná. E o valor de venda é só você consultar com o corretor Eros Henrique. A localização é extremamente maravilhosa para quem quer fazer um empreendimento diferenciado e exclusivo aqui em Guaratuba. Então, pessoal, eu me despeço com vocês. Não tem muitas edições desse vídeo, mas é um vídeo informativo e espero que você, investidor, observe o potencial desse incrível lote.